autoriza Ricardo Marques Ribeiro. Bola rolando, está valendo. É pra você, é na Globo. Marcelo. Gabriel. Aí tocou no Rodriguinho. Rodriguinho. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Entra na trave! Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Everton. Ninguém está na área. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Diego Souza. Bota na velocidade do contra-ataque. Pega esquerda, pode clarear para o chute. Ninguém está na área. Aí tocou no Rodriguinho. Rodriguinho. Aquele gol por cobertura espetacular. Pra fora! Incrível! 66% de bola rolando. Estamos com 20 minutos de bola rolando e 10 minutos de bola parada. Desses 30 minutos de jogo é que você vê no alto do seu televisor. Cruzado. Estava bem ali na cobertura, estava esperto na cobertura. Ganhou, foi para a área. O Bandeirinha está marcando impedimento no ataque, cortando o barato. Impedimento foi marcado. E o tira até descer, não. Nenhuma dúvida, impedimento foi marcado. Diego Souza. Vamos apenas a 46, pode ser o último ataque. Grande papo no primeiro tempo. É melhor no jogo. E tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato. Terminou 0-0 no primeiro tempo. Tocou no Rodriguinho. Rodriguinho. Bem para fazer o corte. Aí tocou no Rodriguinho. Rodriguinho.
Maicon. Ninguém entra na área. Foi bem para fazer o corte. Tentou bater pro gol, não pegou legal. E apenas tiro de meta. Romero. Pé na esquerda, pode clarear pro chute. Gol, rapaz. Diego Souza. Pode até bater pro gol. De novo o Guilherme Arana. 14 do segundo tempo. Aí tocou no Rodriguinho. Rodriguinho. Pra cara do gol. Bateu! Gol! Sabe de quem? Fica na vitória. Importantíssimo. Que gol, Diego Souza. Para fazer o corte, tirou de lá, salvando a pátria. Se manda, tá levando rápido. Vizinho do primeiro tempo, e a gente vai até 47 minutos. Para fazer o corte, levantamento, um desvio, providencial, apita, um jogo eletrizante, uma grande vitória.